A você, minha amiga, que adquiriu a revista Modunho, estamos nesse vídeo passando algumas dicas para facilitar o seu trabalho. Esperamos que com sua força de vontade consiga alcançar o seu objetivo. A você, um bom trabalho e mãos à obra! Duas xícaras de chá de cola Cascorés Extra, rótulo azul. Duas xícaras de chá de maisena. 2 colheres de sopa de vaselina líquida, 1 colher de sopa de suco de limão, 1 colher de sopa de creme hidratante para mãos não gorduroso. Coloque em uma vasilha as 2 xícaras de cola, a maisena, a vaselina e o limão. Mexa até ficar uma massa homogênea. Em seguida, você pode optar pela finalização no fogão ou no micro-ondas. No caso de preparação no fogão, certifique-se de utilizar uma panela com teflon. Leve a massa ao fogo brando por aproximadamente 5 a 8 minutos, mexendo sempre com uma colher de pau. Quando a massa estiver igualmente cozida, formando uma bola, retire a massa do fogo. Ainda quente, acrescente a colher de creme para mãos e mexa até formar uma massa homogênea. No caso de preparação no micro-ondas, leve a massa ao forno por 1 minuto em potência máxima. Retire a massa, mexa um pouco e leve de volta ao micro-ondas por mais 1 minuto. Depois desta operação, misture uma colher de creme para mãos, não gorduroso, e mexer até formar uma massa homogênea. Depois embrulhe a massa em papel filme e deixe esfriar. Pegue uma pequena porção de massa. Em seguida, coloque 1 centímetro de tinta óleo branco de titânio e 1 centímetro de tinta óleo da cor desejada. Misture até a cor ficar bem uniforme. No caso do vermelho, coloque em uma quantidade de massa algumas gotas de corante vermelho e misture bem até atingir a cor desejada. Inicia-se pelo pistilo.
pegue uma tira de arame encapado e com um pouco de massa verde, modele em uma das pontas a base do pistilo. Depois, aplique sobre esta base duas pequenas bolas de massa nas cores vermelha e amarela. Para esta operação, utilize massa colorida. Após a preparação do pistilo, você pode começar a modelar as pétalas do bico de papagaio. Estenda a massa que fora passada pelo cilindro sobre uma folha de papel. Pegue o cortador e corte as pétalas. Em seguida, passe as mesmas pelo frisador. Atenção para apertar bem para definir as nervuras. Deixe secar sobre papelão pardo. Depois de seca a pétala, passar um pouco de cola branca nas bordas e aplicar glitter dourado. Para a produção das folhas, utilizar o mesmo processo de modelagem. Na montagem, utilize velas para compor o arranjo e fita crepe para prender folhas e pétalas. Pegue o pincel, molhe no secante de cobalto e elimine o excesso em uma toalha de pano. Em seguida, molhe o pincel na tinta e aplique na peça. O secante de cobalto acelera a secagem da tinta. Atenção! Para a pintura, utilize sempre bisnagas de tinta a óleo para a tela. Nós utilizamos um processo que chamamos de queimar. Depois de dar fundo verde nas folhas, você pode queimar as mesmas utilizando para isso um pouco de tinta marrom. Com um outro pincel, espalhe pequenas quantias de tinta marrom nas bordas das folhas. Depois, com o pincel que foi utilizado para pintar o verde, espalhe ainda mais essa tinta marrom.
Você verá que a pintura ficará degradê, o que dará mais realismo às folhas. Dilua um pouco de tinta óleo em uma pequena quantidade de água rasa. Controle a quantidade de tinta e de água rasa através da tonalidade desejada. Passe a tinta na peça com um pincel mole. Espalhe bem e no centro dê uma tonalidade um pouco mais escura. O segredo é matizar. Para pintar uma maçã, pinte com um pincel macio uma faixa de amarelo e com outro pincel uma faixa de vermelho. Depois, entre as duas cores, dê batidinhas para que a fruta fique com matizado natural. Para a pintura de uvas, utilize o mesmo processo. Só que agora você vai usar as tintas magenta e carmim. Com o desenvolvimento da técnica, você pode utilizar até mais de duas cores por vez. Pegue uma caixa no formato e tamanho da cesta que você quer fazer. Forre esta caixa com papel filme. Corte as tiras produzidas na medida da caixa. Cubra a caixa com as tiras e depois retire uma tira entre duas, para que entre as tiras que ficaram permaneça um espaço igual à largura das tiras. Coloque uma nova tira sobre estas, no centro que permaneceram sobre a caixa, em sentido contrário a estas. Coloque sobre esta nova tira as que foram retiradas de seus lugares originais. Vá trançando as tiras até a altura desejada. Atenção! Na junção das tiras, passe cola branca.
Quando terminar, pressione as pontas das tiras contra a caixa. Corte as pontas que sobraram com a tesoura. Depois de seca, torça duas tiras feitas com o disco 9 e coloque-as junto às bordas para fazer o arremate. Para fazer uma alça, pegue uma tira de arame recoberto com fita crepom e mais duas tiras de massa feitas com o disco 9. Trance-as e fixe na cesta. Cada revista Modunho tem um kit de materiais que podem ser adquiridos pelo fone 011-264-6088. Veja como são esses kits. Qualquer dúvida, escreva para o endereço Rua Professor Rodolfo Santiago, 70, Belenzinho, CEP 030-59-050, São Paulo, onde nosso ateliê está pronto para esclarecer qualquer dúvida que possa surgir.